você que tá assistindo aqui o React News. O primeiro vídeo de hoje nós vamos assistir aqui um vídeo do canal. É tipo assim, é um inscrito aqui do canal que fez o vídeo Trolei Minha Mãe Fingindo Que Desmaiei. Só quero ver como é que foi. Mas antes de começar, galera, eu queria que vocês deixassem aqui nos comentários perguntas pra eu responder em vídeo. Então quem quiser me fazer alguma pergunta, comenta aí com a hashtag ReactNewsResponde. E já deixando claro que quem usar a hashtag pra poder pedir, pra poder reagir a algum vídeo dele, pra tentar divulgar canal, qualquer coisa que não seja uma pergunta aqui para esse vídeo, eu vou banir dos comentários. Então depois não vem chorar falando que eu fui mal, que eu fui chato, ou que eu fui qualquer coisa. Então se você quiser deixar alguma pergunta pra mim, comenta aí com a hashtag ReactNewsResponde. Então vamos começar aqui em 3, 2, 1. Vocês, tô aqui com meu amigo Pedro, falei, bebê. Opa. Eu ia fazer uma trollada com a minha mãe. Véi, eu juro, tô com muito medo. Só quero ver. Gabriel. Faz isso não. Ei. Eita. Vixe. A mãe vai vir desesperada, coitada. Gabriel. Doido, ele fazer um susto desse, Eu tinha que fingir mais, poxa. Eu tinha que ter demorado mais pra começar a rir. O vídeo ficou maneiro, só que devia ter demorado mais pra poder começar a rir, né? Pra ela poder acreditar mais que tava desmaiado e tudo mais. Mas ficou maneiro, eu acho que pode tentar fazer outra trollagem desse mesmo tipo, só que segurar mais a trollagem em vez de entregar assim logo que ela chegar. Mas é isso, galera, esse vídeo foi bem rápido porque o vídeo dele foi bem pequeno, então eu queria aproveitar pra falar aqui novamente para deixarem perguntas aí nos comentários com a hashtag ReactNewsResponde. Então, e se você gostou, se inscreve no canal. Espero te ver no próximo vídeo e tchau!